Ai, lindo. É o Luca, né? Bom dia, pessoal. A gente hoje está aqui mais para gravar mais um vídeo para vocês. E estamos aqui no nosso cantinho do mato, que a gente gosta. E vamos fazer aqui uma fogueirinha para nós fazer um piqueniquezinho. E meu esposo está lá atrás, roçando, limpando. E aqui está o nosso barracozinho. Olha só que barraco mais maluco. E a gente vai fazer a nossa aventura hoje aqui na montanha. E esperamos que vocês gostem e fiquem com a gente até no final.
fogo pegou geral dela. Não vai dar. Uma linguiça calabresa, uns temperinhos, cebola, tomate, pimentão, alho, louro. Um outro tipo de linguiça aqui que eu não sei qual é. Queria mandar um abraço para minha prima e amiga Fernanda. Beijo para ti, Fê. Ela que curte bastante nossos vídeos. E um abraço a todos, né, mas... Tá pronto aí. Agora fazer uma banana, uma carninha. E meus desastres. O fogão que na hora já ficou, disse, amor. E como sempre, né, pessoal, tem que ter uma bananinha do esposo, né? Porque ele tá lá trabalhando, ó. Tá roçando, limpando aqui nosso cantinho. E enquanto isso eu fico a bananinha, que ele ama a banana. Nossa banana tá quase frita. Olha que delícia. Isso com farinha, uma carninha por cima. Pessoal, fique ligadinho nas nossas aventuras aí, não sai daí não. Acompanha nós aí. Uma carninha, um churrasquinho assadinho, da hora. Pra comer com a bananinha frita e a linguiça, né? Na verdade, pessoal, eu ia fazer hoje uma batatinha refogada, sabe? Mas meu marido passou no mercado, tem que levar uma bananinha. Mas para fazer para 2 pessoas não adianta muita coisa, né? Tem que ser assim, daí deixei a batata de lado. Ei. Ai, meu dedinho. Ai, ai. Hoje é triste, pessoal, meu dedinho. Tá quase tudo pronto, gente.
Fazendo uma saladinha aqui, ó, pra ajudar no rango. Saladinha de que, marido? Saladinha de pimentão. Uma saladinha de tomate. Cebolinha, ó. Cebolinha. Roxinha. Cebolinha roxa. Tomatinha. A faca não tá cortando nada, pessoal. Ninguém amola essa faca. Né? Não tem marido em casa pra molar a faca. É, tem marido pra tudo, mas, gente, pra amolar faca, olha. Ah, não esquenta não. Eu trouxe a lima ali, pessoal. Essa, daqui a pouco eu dou uma passadinha aqui e já fica boa. Daqui uns 2, 3 aninhos. Em 2, 3 anos já passa a lima na faca, fica boa. Importante. É o que interessa, como diz a nossa importante filha. é comer a saladinha de tomate. E a saladinha de pimentão. E a saladinha de Manga. manga. E aqui, ó. Ó, um pedacinho de manga, ó. Ó, manga. Temperar com limãozinho e sal e bora lá comer. Como diz a nossa filha, o que importa é que interessa, né, Mayra? Carninha tá, ó, um espetáculo, uma delícia. Deu sal. Eita, cozinheiro, quem vê isso cozinhando pensa que nasceu na cozinha. Ó, pessoal, uma saladinha, bananinha, aqui uma linguicinha, ó, gostoso. Um churrasquinho, manguinha. Agora é só degustar, marido. Bota um pouquinho de azeite de oliva, amor. É isso aí, pessoal. Acompanha nós aí nas nossas aventuras aí. A gente tá aqui dentro do mato aqui, ó. Fazendo uma comidinha aqui. Vamos comer, vamos descansar. E a gente convida vocês, Vamos famílias, acompanha nós aí. Se vocês gostaram desse vídeo aí, para degustar se com a inscreve gente. no canal. Dá um likezinho lá pra nós lá. Valeu. E agora é só alegria comer a carninha. E aqui é na mão mesmo, gente. No garfinho, assim mesmo, né? No improviso. Ó, pessoal. Gostoso. Gostoso. Tá de meus dedos, pessoal. Gostoso. Dá um limãozinho aqui na carne. Limãozinho é tudo de bom, né, pessoal? Esse aí tá limpinho, eu usei agora. Uma bananinha, pessoal, que não pode faltar a bananinha. Bananinha aqui é top. Tomatinho, pimentãozinho. Ó, manga. E aí, servido, pessoal? Topzera. É uma paz só, gente. É muito bom. E olha a cabana, simplesinha, mas muito gostoso. A gente sempre traz um colchãozinho, bota ali dentro. Aqui, ó. E daqui a pouco a gente Soninho. dorme um soninho. Descansa um pouco. Né? Antes de Fica ir pra casa, nós sossegado. vamos dormir um belo sono na cabaninha. E assim é, na simplicidade e na paz de Deus.
Pessoal, chegou a hora boa. Agora sim, vou tirar o cochilo na cabaninha. Aqui é um pezinho de limão que nós plantamos. E a gente plantou tanta coisa aqui já, pessoal, e não derrubou nenhuma árvore, só plantando. Só não sei quando é que vai dar fruto. Pé de pitanga que eu plantei, ó. Vou dar farinha aqui também, ó. Ó, vou dar farinha aqui, ó. Ah, já tá bonito, né, amor? Tá. E também tem um pé de limão. Lá tem outro pé de laranja. Tem outro pé de limão que eu plantei, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Ó. E é isso aí, ao invés da gente derrubar, a gente tá plantando mais árvore ainda. Que a gente ama a floresta. Olha, ó. Aí, bonito. Só um pé de jabuticaba isso aqui, né, Rosinha? É, né? Sim. Eu estou aqui, viu? Não pode ser.
aqui embaixo, ver esse daqui que nós plantamos. Tá? Aqui, ó. Ó. Vamos colocar o paninho, esse aqui ou esse aqui? Os dois? É, tu trouxe bastante coisa de lá, né, amor? Hã? Acho que sim. Aqui tá o saco, mas eu não sei se é esse aqui, ó. É, né? Eu não sei. Deixa os dois para ver, né? Aqui tem outra. Tem um pinheirinho aí. Sim. Vamos, Rafaninha. Não, só limpar ao redor. Ali é a goiaba. É goiaba, né? Aqui, ó. Que lindinha que já tá. Eita. Pessoal, aqui tem um pé de fruta aqui no nosso mato, ó, que é diferente, estão vendo? Eu não conheço, nem meu esposo, mas se algum de vocês conhecer, deixa um comentário. Eu vou tentar abrir uma para vocês verem. Olha, eu não sei o que é isso, sinceramente. Nem meu marido, mas... Ó, tem tipo uma amêndoa dentro. E é cheio, tem uma árvore aqui, ó, carregada. Lá em cima, carregada. Mas nós não sabemos o que é. Se algum souber, fala pra gente, dá um comentáriozinho aí no vídeo. Obrigado, agradecemos a companhia de vocês. Obrigado por tudo, valeu. E até o próximo vídeo. Um abraço a todos.